Em tempos onde tudo estremece, procuro seguir com o canto. O canto que vive onde vive o espírito. Canto mediador, linha tênue e fina entre, alinhavando corpos, tempos, histórias, alinhavando o visível e invisível, expressão do espírito e para o espírito que se materializa em nós. No corpo, de corpo a corpo. Canto que cura, canto que celebra, canto que fortalece, que protege, canto que acompanha partidas, que aconchega chegadas, canto que abre os caminhos. Abre os caminhos. Para mim, o canto, ele é importantíssimo. Em todos os momentos que nós estamos fazendo os rituais dentro da nação. Eu sinto o canto como uma forma de comunicação com os orixás. Inclusive, minha mãe era filha de Oxum. Ela tinha Odé. E o Odé de minha mãe, quando a gente estava assim, em umas atribulações dentro do centro, como acontece em todos os lugares, o Odé de minha mãe sempre vinha e ele cantava sempre uma toada. O minha Odé, Odé Matá, Odé Matá, Odé Marecó. O minha Odé, Odé Matá, Odé Matá, Odé Marecó. Então esse canto é um canto que a gente já sabia que era um canto para que tudo aquilo que estava acontecendo, dar um basta, se afastar e acalmar. Eu lembro muito da minha tia, que adorava estar na cozinha, tia Laura, que ela era filha de Oxum e ela era quem cozinhava na casa, ela fazia um café divino. Eu sempre gostei de café e o café dela eu amava, era muito bom. E aí eu gosto sempre de estar cantando de Oxum, porque ela gostava de cozinhar e ela era quem ficava na cozinha, né, fazendo toda a comida. Dos rituais, das obrigações e de Iaú, quando tinha na casa, né?
E também sempre gosto de cantar. É, quando eu estou na minha cozinha, eu gosto de estar cantando também essa toada de Iemanjá, que é... Cadê minha manja que eu deixei lá no Orocô? Laê, laê, cadê minha manja que eu deixei lá no Orocô? Cadê minha manja que eu deixei lá no Orocô? Laê, laê, cadê minha manja que eu deixei lá no Orocô? Inclusive, essa é uma toada da minha manja. E eu gosto sempre de estar cantando ela. Também gosto muito de estar cantando para Iansã. Gosto muito de cantar para Iansã. É... Olha, divina meu axé. Axé, axé, ô. Olha, olha, amegui. Olha, divina meu axé. Olha, divina meu axé. Axé, axé, ô. Olha, olha, amegui, olha, divina meu axé. Olha, olha, amegui, olha, divina meu axé. Gosto muito de estar na cozinha cantando essa toada. Asé, mi, sé, mi, ô. Olô, mi, lô, mi. Asé, mi, sé, mi, ô. Olô, mi, lô, mi. Já oiô, ba, o, mi. Já oiô, ba, camuí. Oque, mi, sé, lô, dô. Aba, ô, nirô. Manja que é que você lê? Aô, iô, lireô. O que me selo do? Abaô, nirô. Manja que é que você lê? Aô, iô, lireô. Iogun, ô, é manja. Iogun, ô, é manja. Quem me selo do aê, iogo o e manja, iogo o e manja, iogo o e manja. Quem me selo do aê, iogo o e manja, quem me selo do aê, iogo o e manja. Que me selo doea, iogo o e manja. Que me selo doea, iogo o e manja. Para fechar, nós podemos cantar para Oxalá. Uma toada de proteção, uma toada de livramento, uma toada de pedidos, de saúde. Nós estamos pedindo sempre, muito mesmo, a nossa mãe Manjá, nosso pai Oxalá. Proteção para nós todos. E a Xélia. Xaguiana da Xoiri. Oxalá. Mais o do Ilê, o Elé, o do Ilê.
lá em Bobojão. Ora, Mica já me deu, Jaguiã já me deu. Jaguiã, Xalupã, ora, Mica já me deu. Ora, Mica já me deu, Jaguiã já me deu. Jaguiã, Xalupã, ora, Mica já me deu. Ora, Mica já me deu. Ora, ora, Miquitinha, Miquitara, Jaú. Ora, ora, Miquitinha, Miquitara, Jaú. Ora, ora, Miquitinha, Miquitara, Jaú. Ora, Mica já me deu. Ei, ei, ala, ala. Mas ora, Mica já me deu. Mica já de Deus, Xaguiã, Xalupã, ora Mica já de Deus, Xaguiã, Xalupã, ora Mica já de Deus. Em muitas línguas africanas, Yabá quer dizer avó, mãe rainha, grande mãe, aquelas que deram à luz quem dá à luz. Mulheres sabedoras, conhecedoras, que vieram antes de nós. Nas suas vozes, tantas outras, que foram e que serão. Aos seus cantos, minha escuta. Aos seus cantos, que nunca faltem ouvidos nessa terra. Olha, Barelo! Meu nome é Maria da Conceição Ramos do Nascimento. Sou filha de Iansã, da Casa Xambá. Sou Iabá, da Casa Xambá, conhecida como Concita. Meu nome é Maria de Lourdes. Sou filha de Emanjá, da Casa Xambá. Sou Iabá, sou conhecida como Lourdinha. Eu conheço Maria da Conceição. Eu conheço de Xambá. Xambá, Axé. Meu nome é Raquel, sou filha de Iansã com Ogum, da Casa Xambá. Sou uma das Iabás da Casa Xambá. Axé para nós todos. Meu nome é Giselda Maria da Silva, sou filha de Xangô da Casa Xambá, mais conhecida como Ziza de Xangô. Meu nome é Glória Maria Oliveira da Silva. Sou filha de Emanjá da Casa Xambá com Ogum, com muito orgulho, mais conhecida como Tia Gogó. Meu nome é Vânia Veríssimo, sou filha da Oxum, é Iabá da Xambá, uma das Iabá do Xambá. Sou Carmelita Antônia dos Santos, sou da Casa Xambá, sou Iabá, filha de Emanjá. Já com Xangô. O que me fareira, o que me fareira? A um loê, a um loê. A um loê, a um loê. Pane, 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 e a pane, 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 a fontele. Pane, pane, pane. É pane, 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 é pane.